A habilidade de controlar a natureza. O nome dela é Lin, e essa agente vai te surpreender com a capacidade de se posicionar e atacar os seus inimigos vindo de uma direção completamente inesperada. Eu vou te explicar como ela funciona, é um concept absurdo e certamente você vai gostar. Se você não tá ligado, aqui no canal a gente tem um quadro de agentes feitos por fã e é um dos melhores quadros do canal, eu gosto pra caramba. Se você tiver algum aí e quiser mandar, corre lá no Instagram, no Twitter, me marca ou me manda que eu vou deixar certinho posicionado aqui para trazer para o canal. Então bora lá, meus queridos, para mais um vídeo de Valorant aqui no nosso ninho. E hoje nós vamos conhecer Lin, uma agente radiante que já poderia talvez estar no jogo. Será que não? Será que sim? Vamos precisar balancear ela? Então vem comigo, bora pro vídeo. Primeira coisa, vamos analisar aqui o seu concept, né, o desenho. Lembrando que o link do ArtStation do artista estará aqui na descrição para você poder apreciar, acompanhar o trampo do cara, seguir ele nas redes sociais caso você tenha gostado bastante do trabalho dele. A ideia aqui é divulgar o artista também. Vou tentar deixar o nomezinho dele aqui na tela se der, se não tá aqui na descrição como eu sempre coloco. Então aqui a gente tem ela segurando uma xerife que já tá estilizada com algumas raízes, né? Eu gostei bastante desse óculinho dela aqui. E aí eu fico na dúvida se ela poderia ser inimiga da Sky ou da Viper. Será que ela seria tipo uma prima distante da Sage? Uma discípula da Sky? Uma amiga da Viper ou inimiga da Sage? Não sei, poderia ser interessante, né? A roupa dela é muito bonita, esse negócio de arma aqui embaixo na perna também ficou muito legal. Parece um vestido de gala, né? Uma parada bem trabalhada ali. Esses galhos aqui na ombreira ficaram muito sensacionais, eu gostei demais. O óculinho dela, como eu falei, essa marca aqui no rosto eu não sei se é uma tatuagem ou se é parte do que ela é, né? Tipo aquela Erva Venenosa da DC, eu acho que é esse o nome, né? Erva Venenosa, eu não lembro, acho que é Erva Venenosa, acho que é isso. Tenho quase certeza, eu tô na dúvida, não gosto muito da DC. E aí temos aqui um leque também, que poderia ser algo relacionado à habilidade dela, vamos descobrir já já, ou é ou não é. E obviamente ela é uma radiante que utiliza a natureza, as raízes, as árvores para fazer as coisas. Agora, ela gera isso a partir dela ou ela puxa do cenário? Vamos ver como ela vai acontecer no game. Vamos para a próxima tela aqui. E tá aqui, temos já uma próxima tela, deixa eu dar um zoom aqui, ó. E aqui a gente tem aquela imagem dela a anterior, né? Aqui ela de costas, com a roupinha no ombrinho aqui, um saltinho top. E vamos lá, Root Grapple. Deve ser tipo raízes para prender ou alguma coisa assim. Então vamos lá, a Lin ela vai utilizar raízes para se agarrar, permitindo que ela fique presa na parede por até 3 segundos. E aí para recarregar ela precisa fazer 3 abates. Lembrando que somente habilidades assinatura tem a característica de precisar de abate ou tempo de recarga para o retorno. Então aqui no caso teria que ser a habilidade dela assinatura, né? E eu acho que fica talvez um pouco roubado, eu acho. Apesar que a Jett tem o dash, né? Que também é bem roubado. Esse daqui seria, ó, aqui do lado a gente tem a imagem, como vocês podem ver aqui na direita, dela pendurada. É como se saísse da mão dela mesmo, ó. E aí puxa, e aí a raiz entra na parede e ela fica posicionada. Agora tem vários pontos muito importantes aqui pra gente definir se essa habilidade é roubada ou não. Vai alterar muito a mira ou não mexe em nada na mira? Isso é muito importante, porque a Jett quando pula, a mira fica zoada, né? Então tem esse ponto aí. Se ela ficar presa ali por 3 segundos... talvez a mira não fique tão zoada a ponto de ela não conseguir acertar nenhum disparo, né? Mas aí teria que balancear pra ficar uma coisa bacana. No geral, parece uma habilidade legal você poder estar posicionado num lugar que nenhum outro agente espera, né? E que nenhum outro agente consiga ficar. Como se ela fosse uma sniper. Ela poderia ser uma sniper, uma sentinela sniper, como Chamber. Poderia ser posicionado em lugares bem específicos. E eu gostei, falar real assim, eu curti bastante. E aqui embaixo nós temos o Bonsai Shield, que ó, garante a Lin uma proteção para ela mesma de um shield, que bloqueia o primeiro disparo. Parece forte, mas se você for ver, não é tão forte, tá? Não é um escudo, não é um colete como nós compramos no começo do round. É um escudinho que anula um disparo, tá? Talvez seja até fraco demais essa habilidade. Então, aqui ele tá falando que recarrega com uma kill. Eu acho meio meme. Como eu falei, a ideia de você recuperar a habilidade com kill baseado na sua habilidade de assinatura. Não acho que faria sentido botar isso em habilidades básicas que você compra todo round. Eu acredito que poderia ser, poderiam ser várias cargas, por exemplo, 4 cargas. Ela não pode ativar mais de uma, ou talvez duas, ao mesmo tempo, né? E ela tem que comprar todo round. Vamos dizer que cada uma custe 200. Botando um valor aleatório aqui. E aí ela tem a 4, e ela só pode ativar de 2 em 2 no máximo. Ela ativa 2... E aí ela anula os 2 primeiros disparos. Isso dá uma vantagem massa pra ela. Eu acredito que talvez se ela tivesse 3 e só pudesse ter 1 ativado, seria legal também, porque dá uma margem de tempo de resposta para ela em relação ao adversário. Lembrando que no Valorant é muito importante o tempo de resposta. Ele literalmente pode virar uma rodada, um jogo, pode mudar tudo que tá acontecendo ali no game. Então é uma habilidade ok e dá pra balancear e eu acho bem legal. Eu só tiraria essa coisa de matar e voltar. Acho que ficaria meio bosta, de falar a real. Ficaria até meio roubado, talvez. Aqui nós temos mais uma habilidade que seria o barreira de bonsai, né? Seria uma habilidade onde ela joga uma arvorezinha no chão, né? Que o bonsai nada mais é do que uma arvorezinha que recebeu muita atenção e amor a vida inteira. Você queria ser um bonsai, eu sei, né? Mas infelizmente você não é. E você não recebeu carinho e atenção a sua vida inteira. Momento triste. Musiquinha de chuva. Ok, passou. Desculpa, gente, desculpa, não é. Bonsai é isso mesmo. E aí a explicação da habilidade é a seguinte. A Lin conjura uma barreira que pode crescer, conjura uma barreira a partir dela, né? Cresce dela ali, sai da mão, né? Como tá vendo ali, blá, sai da mão, que monte de raiz. A barreira pode esticar até as paredes e o teto, é isso? Acho que é isso. Então ela meio que expande. É meio roubada, ainda tem 2 cargas. Aí a gente entra num monte de ponto aqui. Não quer... Gente, vocês têm que lembrar que não é porque o efeito da habilidade parece roubado que não dá pra balancear. Por exemplo, essa barreira poderia ser igual o outro escudo dela, que só, sei lá, segura 2 tiros e não dá pra ver o que tem do outro lado. É uma faca de 2, né? Tipo, corta ali pros 2 lados, é bom e não é bom. Ela também não poderia atirar, porque se ela atirar contaria como dano, já é uma forma de balancear. Então dá pra balancear de várias formas, né? O lance é o quanto isso quebra a dinâmica do jogo. Balanceada pra balancear. Eu não acredito que essa barreira ela vai quebrar o game, porque ela lembra um pouco a barreira da Astra. Só que em menor escala, eu talvez não colocaria ela pra crescer em todas as direções. Eu colocaria uma altura máxima, podendo dar a possibilidade de uma Jett da vida ver por cima, ou de alguém que estiver em cima da caixa conseguir ver por cima da barreira. Eu não colocaria ela até o teto, colocaria ela só pros lados com um limite. Não, tipo, não importa a distância entre as 2 paredes, ela vai encostar. Ela teria um limite horizontal também, mas que na grande maioria dos locais ela encostaria dos 2 lados, mas não passaria direto, igual a barreira da Astra. E ela bloquearia ali por alguns segundos. Ela não precisa ficar até receber o dano total, é outra forma de balancear. Você pode colocar até receber 2 hits, ou por 5 segundos, né? O que chegar primeiro, ou os 5 segundos ou os 2 hits. E aí o outro balanceamento que daria pra gente fazer em questão de tempo de casting. Talvez o tempo de casting poderia ser rápido pra ser uma resposta a um rush, né? E aí ela seria mais fácil de quebrar do que a barreira da Sage, porque seria tipo 2 disparos, tem 4 caras vindo. Não dá nem graça, né? Você vai colocar ela à toa ali. Ela seria realmente só pra dar aquela atrasada ou quebrar a linha de visão do inimigo, né? Ou até mesmo pra você usar de escape. Então, o tempo de ativação dela poderia ser bem rápido pra ela ser uma habilidade mais de suporte mesmo, de apoio. Então, seria legal. E agora vamos para a última habilidade, que é Zen. E ela tá na Sniperina aqui. Vamos lá? Vamos lá então para a última habilidade, que você pode ver que ela já tá de sniper, então como eu falei, a ideia dela é realmente ser uma sniperina, então eu acredito que aquela habilidade, a assinatura dela não afetaria tanto assim a mira, só um pouco. E aqui nós temos a habilidade Zen. Então vamos lá, a Lin, ela entra em um estado Zen, tranquilaça, e ela fica rodeada pelos galhos do bonsai, né? Ela meio que ativa ali, ela e sua arma ficam envolvidas. A arma é a arma do game mesmo, é a arma que você tiver. Ela ganha redução de recoil, ela ganha reload, velocidade de reload, né, de recarga, e também ela tem um bônus de zoom. Caraca! E você precisa de 6 cargas pra ativar ela, ou seja, você precisa pegar a orb e matar num total de 6 vezes pra ativar. Eu achei um pouquinho roubado, porque ela vai estar numa posição vantajosa, que ela vai estar onde ela quiser, porque isso é bem forte. Tudo bem que ela fica exposta, né? Se ela ficar ali por muito tempo, é fácil de matar ela, porque você vai saber onde ela tá. O lance do ganhar recoil no jogo, eu acho muito broken, porque é um jogo baseado em arma, né? A arma é a habilidade principal. Se você dá um ganho pra essa habilidade, é muito quebrado. Então tem que tomar cuidado com esse recoil, mas eu gostei da redução. O bônus de zoom, eu não sei se é um 50-50, né? Depende da situação, do mapa, da distância. Pô, eu deixaria, não acho problema. Colocaria 7 cargas e olharia com mais atenção pra esse recoil reduction aí. Mas a recarga eu achei legal, o posicionamento eu achei legal. Talvez eu tiraria o recoil. Eu tiraria o recoil, deixaria ela com recoil normal, sem sofrer penalidade por estar pendurada ou fora do chão, que já é muito roubado. E eu colocaria um bloqueio de raiz nela, como se fosse o escudo que ela tem, tanto em área aqui no Bonsai Barrier, e quanto no escudo que ela coloca para receber aqui num disparo. É como se ela ganhasse 1 ou 2 cargas desse shield aqui, para ela poder pelo menos ter um tempo de responder. Seria, por exemplo, um ótimo counter pro Chamber, que fica sempre posicionado ali numa área, né? Você consegue, tipo, por exemplo, tacar a sua habilidade numa parede que tá de frente pro sniper e você entra protegido pela sua barreira da ult, porque você não vai conseguir ativar a barreira pessoal, aquela primeira que a gente viu, o bonsai que ela cria pra ela mesmo. Então você já poderia se posicionar com a barreira, viraria, pum, trocaria com ele. É uma ult, né? Você matar um Chamber posicionado com uma ult, ok. É uma troca justa, você tá gastando 7 pontos pra matar um cara, e pode ser que logo depois você morra, porque, né, você vai estar espotada num alto bem visível, né? E aí talvez seja legal também a gente colocar uma obrigação dela ficar pendurada por pelo menos 2-3 segundos, pra dar tempo de reação pro adversário também, já que ela vai ter a defesa. Eu gostei, cara. Eu gostei dessa temática, eu gostei da ideia de usar o bonsai, as raízes, ter a proteção. Eu acho que dá pra trabalhar ela como uma sentinela à la... Não sei, cara. Uma sentinela? O que vocês acham? Sentinela? Ou vocês acham que ela seria... A iniciadora, ela não sei, acho que seria sentinela mesmo. Controladora, com certeza não. Duelista, com certeza... ela seria uma sentinela. Eu encaixaria ela numa sentinela mesmo. E eu gostei bastante da Lin. Eu quero saber de vocês o que vocês acharam da Lin. Conta pra mim aí nos comentários. Troca essa ideia comigo pra gente... usar aí os comentários e explorar essa personagem ao máximo. Lembre-se que se você tiver personagem pra mandar aqui pra mim, manda lá pelo Twitter, manda lá pelo Instagram. Esse aqui é o ArtStation do artista, o Yongao Jerry Zhang, Freelancer Concept Artist, Lin Valorant Fan Agent. Então tá aí pra vocês, link na descrição, espero que vocês gostem do vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo com seus amigos. Eu vou ficando por aqui, você fica por aí, fica firme, fica God, fui!